Três equipes, com quatro policiais cada, se revezam 24 horas por dia. Os trabalhos no Centro de Operações da Polícia Militar, o COPOM, são comandados geralmente por um sargento. O coordenador acompanha de forma constante as ocorrências policiais do turno, providenciando o apoio necessário aos executantes. Ao ligar para a Polícia Militar via 190, o teleatendente recebe as primeiras informações do solicitante. Não existe classificação para as ocorrências. Após gerar a ocorrência no sistema, o teleatendente despacha o fato para o rádio operador. 18979, COPOM. Via rádio, o policial empenha a viatura mais próxima e que está livre, para que a solicitação seja atendida num curto espaço de tempo. O trabalho é árduo e dioturno. O COPOM é responsável pelo atendimento de vários tipos de ocorrências, de natureza grave, de natureza leve, algumas até com uma certa prioridade. Hoje quem está comandando os trabalhos é o sargento Walter. Sargento, em que turno o acionamento é maior? O acionamento maior no horário de 15 até as 23 horas, é o número maior de ocorrência que empenha, o COPOM empenha. Já chegou ao ponto de certa forma, tumultuar, principalmente a vida do rádio operador, que tem que dar conta de qual viatura que está desempenhada, qual viatura que está próximo de determinado setor, complica um pouco? Com certeza, não seja complicado, mau empenho gera maior dedicação dele, né? No sentido de coordenar qual viatura vai chegar mais rápido ao local. Entendeu? Mas é tudo tranquilo. Aqui o COPOM é um serviço tranquilo. Agora, um detalhe importante é eficiência e também a paciência do teleatendente. Porque várias pessoas que, quando chegam a ponto de acionar a Polícia Militar, estão desesperadas, estão numa situação tensa e muitas vezes o teleatendente tem que ter aquele jogo de cintura para estar tranquilizando a situação antes mesmo de enviar a viatura. Realmente, o policial militar que trabalha no COPOM, ele é treinado calmamente, tranquilo, ele orientar a pessoa na situação de flagelo lá no outro lado da linha, tentar acalmar ele, saber o porquê, entendeu? Que ele está ligando, qual o motivo que ele está enfrentando, entendeu? E também falar com ele que a viatura vai chegar a tempo para resolver o problema dele, ele ficar satisfeito, entendeu? Para tentar passar para ele uma tranquilidade. Esse é o Centro de Operações da Polícia Militar. Diga-se de passagem, vocês são responsáveis por guarnecer a nossa região, não só Teoflotone. Existem fatos, né, de maior complexidade que o COPOM também tem que entrar para estar resolvendo a situação. Com certeza, a cidade de Teoflotone tem a cidade circunvizinha, o destacamento também que, né, como todo mundo sabe, o crime organizado está interiorizando, né? O pessoal está vindo dos grandes centros urbanos para os locais, cidades menores. Isso aí, o Teoflotone não é diferente. Então, muitas vezes, tem uma coisa de destaque em cidades pequenas que dependem do empenho do COPOM em orientar, gerenciar, para que os demais órgãos de defesa social tomem conhecimento do fato. Sargento, vocês que recebem as informações e são responsáveis por despachar o trabalho para que as viaturas atendam à solicitação feita pelo cidadão. Muitos trotes, é um problema constante essa questão? Constantemente. O trote é muito grande, a gente já falou, é muito grande, principalmente no horário escolar, na hora de escola, na parte da tarde, as crianças saindo de escola, e também à noite, os filhos pegam o celular das mães, né, ou dos pais, né, e começam a ligar para a casa 190 e falar palavrão com os policiais, muitas vezes não fala nada, e na verdade está ocupando a linha. Enquanto está ocupando a linha, então o cidadão está em perigo, necessitando que a linha seja liberada para ele poder pedir o socorro da viatura. Então não faz porque o telefone está ocupado naquele momento com uma brincadeira. Muitas vezes, a gente localiza no sistema o telefone da mãe e manda a viatura lá para orientar. A mãe precisa orientar. Se persistir, tem que tomar as providências de perturbação do trabalho, que a própria lei diz que tem que tomar as providências. Bom, observamos que realmente é um trabalho bem maciço e eficiente. Nós damos os parabéns a todos os componentes aqui, que vocês continuem prestando esse bom serviço à população. Obrigado.